Olá, meus amigos e minhas amigas de Senador Canedo e Região. Estamos começando mais um programa do Alô Saúde. Você que está aí nos assistindo e nos acompanhando, seja muito bem-vindo. E hoje vamos falar sobre um assunto muito gostoso, sobre um assunto relaxante. Vamos falar aqui com a massoterapeuta. Vamos abordar aqui o assunto sobre os benefícios da massagem, qual é a área de atuação da massagem. Qual é a diferença entre o massagista e o massoterapeuta? Então, a gente está cheio de informações aqui para vocês. Então, não saia daí que a gente volta já já. Central Graf, gráfica e editora, é uma empresa especializada em impressos em geral. Atuando no mercado gráfico, vem se destacando pelo atendimento diferenciado, buscando sempre a qualidade e o bom atendimento aos seus clientes. O nosso objetivo é sempre investimento em profissionais qualificados, equipamentos modernos e desenvolver bom relacionamento que garantem a satisfação e a alegria dos nossos clientes. Ligue e faça agora o seu orçamento. 3532-3372. Você que procura os menores preços, a melhor qualidade em óculos de grau e óculos solar, venha para a Ótica View. Trabalhamos com as lentes digitais e convencionais, sempre pensando no melhor atendimento de acordo com sua necessidade. Parcelamos suas compras nos cartões de créditos ou no crediário próprio. Venha fazer o seu orçamento e faça o ajuste do seu óculos totalmente grátis. Ótica View, Avenida Dom Emanuel, próximo ao Shopping Senador Center. Ligue 3512-3567. 3512-3567. Ótica View. Hoje estamos aqui com a massoterapeuta Marcimar Araújo Dantas. A Marcimar, ela é massoterapeuta, já tem 4 anos de atuação nessa área, especializada em drenagem linfática. Marcimar, boa noite. Boa noite. Obrigada por ter aceito o nosso convite e estar aqui conosco, trazendo esse assunto tão, tão interessante e gostoso de falar, né? Porque a massagem... Todo mundo, quando você fala o assunto de massagem, drenagem, todo mundo já fica, nossa, ah, eu quero, né? Eu quero. Verdade. Só que às vezes as pessoas pensam assim, que é só o fato de relaxante. Na verdade, não é. Né? A drenagem linfática, ela tem um papel muito importante no pós-operatório. Sim. Né? Então, assim, é interessante a gente estar trazendo essas informações, porque muitas pessoas fazem a cirurgia, têm complicações por falta desse atendimento que realmente é necessário. Então, justamente, assim, gostaria que você abordasse um pouquinho para a gente falar para que, que serve primeiro, né, a massoterapia, que acho que é uma das principais, como tem massagista. Aliás, até os fisioterapeutas são muito confundidos também, né, como massagista, né, que fala. Então, a gente tem hoje o massagista, tem o massoterapeuta e o fisioterapeuta. Sim. Então, o que, que o massoterapeuta faz? O que, que é a massoterapia? A massoterapia, ela tem várias vertentes. Tem um pouco da massagem, mas aí entra shiatsu, entra várias tipos de massagens, né? Dentre elas, tem a drenagem linfática também, certo? E aí é onde é colocado como massoterapia, massoterapeuta, massagista, né? Esteticista. Então, assim... Tem várias vertentes, né? Dentro da massoterapia, a gente pode atuar como massagista de realmente realizar esse procedimento de drenagem linfática manual. Certo? Certo. E qual que é a área de atuação? Vocês atuam pacientes? Tem algum tipo de patologia? Qual que é a maior procura, a maior queixa no seu consultório? No meu caso, eu atendo mais pacientes cirurgiadas, que fazem as cirurgias plásticas, né? Que precisam realmente dessa drenagem linfática manual. E como elas estão assim, bem debilitadas, a gente atende realmente, faz aquele atendimento home care, que é aquele a domicílio. Porque vocês vão até a residência, então, sim, desse paciente. Sim, uhum, justamente. E como é que essas pacientes chegam até vocês? É uma indicação médica
Ou, por exemplo, se eu chegar em você e falar assim, mas, Mário, eu quero fazer essa drenagem linfática. Isso pode ou tem que ter alguma indicação médica? É, no caso, tem a indicação médica, no caso da cirurgia plástica, realmente ela é necessária, né? Não é por luxo. E até quem não faz, realmente ela ainda causa mais problemas ainda, por exemplo, numa cicatriz. Fica, a paciente ela fica muito edemaciada, no caso, inchada, para quem não entende, né? Sim. É, e, assim, não há há contraindicações, sim, na drenagem. Casos, mas não para a questão de cirurgia plástica, no meu caso, né, do meu atendimento. Entendi. E, por exemplo, usando esse exemplo que você deu das pacientes em pós-operatório, existe um tempo para você iniciar a fazer essa drenagem ou o paciente já saiu do centro cirúrgico, ele já começa a fazer esse tratamento, esse acompanhamento com o massoterapeuta? Normalmente, a gente vai conforme o protocolo de cada médico. Tem médico que gosta que a gente comece aí com 3 dias, que já saiu daquele pico de inflamação, né, do pós-cirúrgico. E tem médicos que pedem para a gente começar com 7 dias. Então, assim, a gente vai conforme o protocolo do médico. Mas, normalmente, após o 3º dia de cirurgia, a gente já pode já iniciar as drenagens. Entendi. Aí é onde você vai até a casa desse paciente. E é o que a gente estava conversando aqui agora há pouco, né? Não é só o fato de você ir lá e fazer a drenagem. Existe uma série de cuidados, de orientações, né, que a gente tem que estar passando para os pacientes. Você pode citar alguns desses cuidados, essas orientações que é feito no seu dia a dia? Ah, com certeza. É a alimentação, né? Uma alimentação balanceada. Por quê? Porque ela perdeu muitos nutrientes ali naquele centro cirúrgico, né? Muito líquido, repouso absoluto, né? Ela caminha um pouquinho, deita novamente. E o psicológico também dela, como a gente já havia comentado, ela fica muito debilitada, umas choram. Arrependem, falam que é mais fácil, nunca, né? Nunca mais fácil. Depois, daqui uns dias, que hora que sarou, quer ir para o centro cirúrgico de novo. Então, assim, é um trabalho muito gostoso, sabe, Fabiana? Eu me identifico muito. Eu, quando falo em pós-operatório, eu sou apaixonada. Cada dia, assim, eu procuro me especializar mais para a gente cuidar melhor dessas pacientes. Porque, realmente, assim, é um sonho. Como eu sempre digo, eu trabalho com sonhos. Então, eu preciso cuidar desse sonho. Que foi assim, a pessoa gastou dinheiro, ela investiu, ela guardou, ela sonhou com tudo aquilo, né? Então, assim, a gente tem que ter todo um cuidado. Não é simplesmente eu chegar lá, fazer uma drenagem, tchau e ir embora. Não é assim. Tem todo um contexto. Então, a gente se preocupa nos mínimos detalhes. Com a questão da biossegurança também, o psicológico da paciente, né? Então, assim, a gente tem que ter todos os cuidados. E, para isso, a gente precisa estudar muito. Por isso que aí eu já havia feito vários cursos extracurriculares antes da minha faculdade, mas eu me vi na necessidade de ter um curso superior para quê? Para me dar qualidade ao meu atendimento. É muito importante porque ter esse conhecimento, né? Sim. Porque eu já peguei pacientes também no meu consultório, paciente pós-operatório, né, que a gente vai citar agora há pouco a diferença da drenagem com a massagem, né, massagem modeladora. Justamente. E muitas pessoas que não têm esse conhecimento acham que pode utilizar essa técnica da massagem em paciente pós-operatório. Não sei se isso já aconteceu com você. Já. Eu quero até ressaltar isso, porque, assim, a drenagem linfática, até eu estou atendendo uma paciente, ela falou assim, olha, muitas me perguntaram se eu ia sentir dor. E eu disse a ela, olha, eu vou te mostrar que, realmente, a drenagem, ela é um movimento leve, rítmico e continuado, né? Então, assim, não tem por que doer. Quem te oferecer ou te fazer uma drenagem, falar que é uma drenagem e doer, te deixar roxa, é tudo menos drenagem linfática.
Porque, assim, o nosso sistema, nós temos dois sistemas assim, muito importantes, que é o linfático interligado ao circulatório. Então, a gente tem que enviar novamente essa linfa para voltar para os vasos linfáticos, para ir para a corrente sanguínea e a paciente eliminar aquele líquido que está em excesso. Né? Uhum. Então, assim, é um trabalho de formiguinha, mas, porém, prazeroso. E que tem ótimo resultado, né? Demais. Porque o que a gente estava falando, assim, é muito importante essa questão, principalmente no pós-operatório, porque as pessoas ficam com edema, né? Aquele inchaço. Então, ela fica completamente, às vezes, até deformada. E, às vezes, as pessoas pensam assim, a drenagem linfática ela é feita só no corpo. Face, né? Face. Várias cirurgias que é feita na face. Gestante. Gestante, né? A pessoa ganha neném, ela fica totalmente, assim, inchada, né? Inchada. Com o corpo todo. E a drenagem linfática, ela atua muito bem nisso. Voltando à sua pergunta anterior, que eu esqueci de falar. Tem pacientes que já me relataram que, não desmerecendo, longe de mim falar, mas assim, fizeram um procedimento nela, ou de que conheceu alguém que falou, que usou bambu, que usou mão pesada, fez uma massagem modeladora num pós-operatório. Gente, isso é inadmissível. Então, assim, para essa área de pós-operatório, realmente tem que ter conhecimento. Não é só falar assim, eu sei fazer uma drenagem. Porque é todo um contexto. Aquele tecido, ele já é um tecido que ele não está intacto mais. Né? Está lesionado ali. Ele está lesionado, justamente. E assim, a pessoa quando faz, principalmente a lipo, isso. Ela agride muito o tecido. Né? Agride. As células, assim, a pessoa fica totalmente ali... com processo inflamatório ali no início, se você não souber cuidar, um pico muito alto. Justamente. E outra coisa, os cuidados também com a cicatrização, né? Sim, sim. O que que você, no caso, quando você chega para ter esses cuidados com essas pacientes, o que que você observa, além do psicológico que a gente falou, porque vem aquela questão assim, poxa, eu estava tão bem e fui inventar de fazer uma cirurgia, né? Hoje eu estou assim... Estou aqui com muita dor, sofrendo, não quero fazer isso nunca mais, apesar que a gente sabe que isso se passa muito rápido. Porque depois, na hora que começa a ver os resultados, isso, assim, após as primeiras sessões, passa muito rápido isso daí. Uhum. O que que você observa, além disso, quando você chega até esse paciente, que você tem esse primeiro contato? Além daquela dúvida, que se dói, que é uma das primeiras coisas, que a pessoa já está ali sentindo muita dor, acha que a drenagem vai doer mais ainda. E, na verdade, a gente sabe que a drenagem, ela não dói, ela faz aliviar, né? É. Tem algo além que você observa, que isso é muito frequente no seu dia a dia? Eu observo muito, assim, a paciente ela fica muito carente e ela joga a expectativa em nós. Imagina se eu chego, não tenho experiência suficiente para cuidar dessa paciente, transmitir segurança, cuidar de tudo aquilo que ela projetou, planejou, gastou, e eu colocar por água abaixo. Eu sinto no dever e na responsabilidade de entregar um resultado realmente de excelência para ela. Esse é meu objetivo. Então, eu vejo assim que ela tem muitos anseios. Ela quer o resultado rápido, ela quer desinchar rápido, e aí a gente vai dando as dicas, calma que a gente chega lá, essa cicatriz não vai ficar assim. Mas, então, é todo um cuidado. E, assim, eu chamo muito a paciente, vamos lutar juntas, vamos cuidar dessa cicatriz, para não ter nenhuma deiscência, deiscência, para quem não entende, é a abertura, aquela abertura da cicatriz, né? E vamos cuidar desses hematomas, dessas equimoses. Para quê? Para ela não assustar. Ela assusta com tudo aquilo. Aquele corte grande, principalmente quem faz abdominoplastia, ela assusta com aquele corte. Então, a gente tem que levar isso com muita naturalidade. Né? Então, já é muito comum para a gente. Né? Então, a gente vai tranquilo. E é importante ressaltar que a gente fala assim que é voltado mais só para o público feminino, na verdade não é, né? Não, hoje, não cada dia que passa, o público masculino também, os homens,
né, eles estão ali se cuidando, sendo vaidosos, fazendo cirurgia plástica, fazendo lipo. E a gente vai falar aqui também, após o intervalo aqui, outros benefícios também, porque, na verdade, você só não atua não só na parte de cirurgia, né? Não, tem várias outras situações também que você atua. Sim. Eu só vou chamar aqui um breve intervalo rapidinho e a gente já volta já falando sobre esses assuntos aí. Ok. Olá, este é o coronavírus, um primo da gripe e do resfriado. Ele adora viajar e já chegou no Brasil. Na bagagem, ele pode trazer febre, tosse e falta de ar. Por isso, os adultos estão preocupados. Como é pequenininho, o corona gosta de andar na mão das pessoas, o que não é legal, mas deixar ele longe é bem fácil. Se eu lavar direitinho as mãos com água e sabão, vou limpar com álcool gel e esperar secar. Não sair de casa também não ajuda. Enquanto isso, dá para ler, brincar, desenhar. Converse com um adulto sobre isso e ele vai ajudar você. Pode ficar tranquilo. Eu quero mandar um abraço aqui para algumas pessoas que estão aqui participando conosco. Indiara participou conosco aqui na semana passada, está aqui. Indiara, um beijo. O Agnaldo, que está aqui sempre conosco, também participando. Giovana Duarte, boa noite. José Ferreira. Então, o pessoal está aqui nos acompanhando. Um abraço a todos. E, voltando, como a gente estava citando anteriormente, a questão do público masculino. Cada dia que passa, eles estão mais presentes, né, nesse autocuidado. Sim. Né, você pega muito casos de homens também que fazem esse tipo de tratamento, como é que é? Pego, atendo, sim. E, assim, a gente não tem esse... Fala assim, mas você vai atender homem, é chato. O nosso lado profissional, ele consegue separar, né, porque ali ele está necessitando daquele procedimento. Para quê? Igual uma mulher, não tem diferença. Os homens realmente estão se cuidando, sim. Semana passada mesmo, eu atendi um rapaz que veio de Minas passear em Goiânia e eu cuidei dele de uma lipo HD. Então, assim, ele, a esposa, ficou todo mundo... Eu fiquei encantada, porque, assim, ele estava super feliz, igual uma mulher, assim, ele estava assim, apaixonado, louco para ver o resultado. Então, quem faz fica assim, louco, igual eu te falei no anterior, né? Sim. Anteriormente. Não tem diferença. Eles querem tanto quanto nós mulheres, porque está todo mundo buscando um corpo bacana, né? Não é aquele corpo perfeito, mas um corpo melhor. E normalmente, plástica, assim, eles fazem o quê? Lipo. Lipo, tira também muita gordura de mama. Lifting facial também, né? Que já deu aquela caidinha. Mas é lipo e quando aquela mama que está mais gordinha, eles retiram também. Entendi. E uma outra pergunta. Quais são os benefícios da drenagem linfática? A drenagem linfática, ela tem vários benefícios, que é realmente diminuir esse inchaço, né? Ela dá uma melhora considerável, que é com a produção de colágeno, melhora da celulite, né? Mulherada aí, né? Que a gente sofre demais com isso. Sofre. E, assim, a drenagem linfática, ela também dá essa sensação de relaxamento, porque ela acaba sendo muito sensorial, muito pele. Então, aquele relaxamento, o fluxo sanguíneo é melhor, né? E é isso. As pessoas que... tem muitas pessoas idosas também, não só idosas, mas pessoas que trabalham muito tempo em pé ou muito tempo sentado,
que fica aquela sensação de peso nas pernas, né? Justo. A drenagem contribui muito. Demais. Melhora esse fluxo sanguíneo, esse retorno venoso. Retorno venoso. Você atende outras patologias também que você possa indicar ou que você queira dar alguma dica para os nossos, para as pessoas que estão nos acompanhando? É, tem algo, alguma dica que você queira passar para eles? É, quem puder realmente fazer a drenagem linfática, faça, porque não é luxo. É, realmente é saúde mesmo. É, tanto mentalmente, corporalmente falando, né? E assim, tanto para idoso, gestante, eu creio que, e mais também na minha área, né? No geral, né? Acho que hoje, assim, quem que não está estressado? Todos. Ainda mais com essa situação que nós estamos vivendo aí com essa pandemia, que é algo que até prejudicou o seu trabalho também, eu creio, né? Porque, assim, a gente isso, deu muitas uma parada. Cirurgias diminuíram devido Sim. à questão do Covid, né? Sim. É, então, assim, hoje as pessoas estão totalmente estressadas, estão com emocional, e a gente sabe que isso acaba afetando o nosso corpo. Uhum. Né? Muita tensão, dá muito edema, muito nódulo. Né? Justamente. O que mais tem hoje é nódulo nessa região, aqui no trapézio, problemas posturais, que as pessoas ficam muito tempo deitado. Então, a massagem ela vai ajudar nesse quesito também. Vai. É, e, assim, como eu sou massoterapeuta, além da drenagem de pós-operatório, a gente trabalha com essa drenagem aí normal mesmo, que é a mesma condução, o mesmo movimento, porém, não preocupada tanto com aquela pessoa que está assim, bem acamada. Mas a gente pode, a gente trabalha também com a modeladora, trabalha com a relaxante, a muscular, né? Uhum. Dentro do mesmo contexto. E acaba trazendo os mesmos benefícios, né? Entendi. E tem alguma técnica diferente, assim, que você utiliza na modeladora, que você utiliza na drenagem linfática? Ou é a mesma forma, o que diferencia é só a pressão? Como é que é? A modeladora, ela não tem nada a ver com a drenagem. Porque a modeladora, ela não é uma drenagem. Ela é realmente para modelar aquele tecido adiposo que está ali desorganizado. Ele vai ajudar a celulite, né? E isso, colocar ali no lugar. E a gente vai aí diminuindo essas medidas, né? Não é apenas uma sessão. E, no caso da drenagem, como eu tinha falado antes, é um movimento rítmico, leve, né? Só para conduzir realmente a linfa para os gânglios e para o sistema circulatório novamente. Entendi. Só vou chamar um intervalo aqui rapidinho e a gente volta já já. É do Brutus Burger. Fica aqui o nosso agradecimento, viu, Serginho? Está muito bonito, muito apetitoso, muito apetitoso. Saboroso, eu tenho e certeza. O cheiro aqui no nosso estúdio, hein? Ó, eu vou pedir cerimônia aqui, minha mão já passei álcool gel, vou pegar só uma batatinha aqui. Continua aí, Patrícia. Olha aí, do tamanho da sua fome, um grande abraço lá ao meu amigo Serginho Bandeira, o Brutus, né? Brutus, tem promoção, né? Brutus Burger, ó, terça maluca no Brutus Burger. É por apenas R$ 19,99, você peça aí o seu combo com usanduba, fritas e refri 350 ml. E tudo isso com aquele capricho, né? E é aquele hambúrguer artesanal. Então... E o Alô Canedo está aqui nessa grande festa promovida pela Record, a mais bela apresentadora do estado de Goiás. Seja bem-vinda, senador Canedo. Olha, Leandro, muito obrigada, gente. Um beijão para todo mundo que acompanha aí esse jornal. Muito feliz de estar aqui, senador Canedo. A cidade é brumadinha, bonitinha, tudo para ter algumas coisas para melhorar. E o jornal está aí para isso, para contar o que é bom e o que é bom. Humberto, boa noite. Humberto, obrigada aí por estar participando conosco aqui sempre. Um beijo.
Cássio, boa noite. Obrigada. Só voltando ao nosso assunto aqui, Marcimar. Por exemplo, as complicações que a gente tem no pós-operatório, né, que a gente estava falando aqui. Eu acho que a fibrose ela está muito presente nessas complicações, que é muito comum. Sim. Ou eu estou enganada? Não, demais. A fibrose, na cirurgia, ela é instalada, de qualquer forma. Fala assim, não vai haver fibrose, porque foi um tecido que foi manipulado. Então, o que é o trabalho da drenagem linfática? Alinhar essas fibras, certo? Para ficar uma pele uniforme. Então, é por isso que a gente coloca muito em pauta, muito em voga, esse cuidado com a drenagem. Não existe drenagem forte. Quanto mais você manipula essa pele que já está edemaciada, machucada, né, judiada, né, para as pessoas entenderem, então, o que, que vai acontecer? Um aumento desses fibroblastos, para quem não sabe, é uma rede que tem na nossa pele de proteção, que dá aquele colágeno, onde produz o colágeno, a elastina, para tratar essa pele, para deixar essa pele com essa uniforme, elasticidade. Né? Então, aí é onde acontece a drenagem da forma correta, e a gente ressalta muito isso, para que a gente possa evitar essa fibrose. Além da drenagem, o que a gente pode evitar a fibrose? Com o taping, né? E o tape também ele tem ajudado muito. Vários cirurgiões... O tape são aquelas fitas coloridas que atleta usa... Acho que a forma mais fácil das pessoas lembrarem o que é. É uma fita elástica que a gente tensiona ali na pele da forma correta para cada caso. A gente coloca, tem para... Para estabilizar musculatura? Para estabilizar, apenas para linfático, para fibrose também. Então, tem várias técnicas, entendeu? Entendi. Aí está a importância de procurar um bom profissional, né? Uma justamente pessoa que entende e consiga te dar várias opções e te dar um tratamento com segurança. Isso, é isso que eu estava te dizendo, que não desmerecendo quem fez o curso de drenagem, que sabe fazer a drenagem, porém, na minha área, vai muito mais além. Para você ver, a gente tem que cuidar, fazer a drenagem, auxiliar essa paciente no banho, cuidar daquele dreno que está ali, né? Vestir um macaquinho, cuidar da cicatriz, ajudar ela no psicológico, né? Equilibrar aquilo ali, porque ali ela está arrependida. Às vezes acontece alguma coisa na casa da paciente, você tem que equilibrar tudo aquilo ali, você tem que levar tranquilidade para ela. E igual eu estava te falando também, na faculdade, até primeiros socorros, a gente aprende psicologia, biossegurança. Então, assim, são várias coisas. Não é uma simples drenagem, massagem. Não é só isso. Não é só simplesmente acordei hoje, vou começar a atender, fazer uma drenagem, fazer uma massagem, não. Procurar na internet aqui. Não é só isso, né? É algo que vai além. Sim, e te digo mais... Como profissional hoje, eu já evolui muito, entendeu? Meus primeiros atendimentos, eu tremia igual vara verde. Mas eu passei os meus limites. Eu falei, não, eu preciso estudar, eu preciso ser melhor, para quando o médico me indicar, eu dar respaldo ao que ele fez lá no centro cirúrgico. Porque se ele me indicou, olha, você vai fazer com a Marcimar... Então, assim, é uma responsabilidade muito grande, né? Da gente trazer esse resultado e ele falar assim, muito obrigada, parabéns, estou te indicando. Aí uma paciente indica, o médico indica, e assim a gente vai sendo falado, comentado, as pessoas vão vendo o trabalho da gente e a gente vai dando essa credibilidade que a pessoa tanto precisa, né? Nesse momento. Que bom. E assim, é importante ressaltar que a gente citou muito a questão aqui do pós-operatório, mas que essa profissão ela atende todas as outras áreas. Atende, se a pessoa quiser sim. que você atenda para o objetivo dela é melhorar a circulação,
ou o objetivo é melhorar a questão da celulite, ou é estresse, né? Então, tem essa série de opções de gama que você pode atuar. Sim. Então, essa pessoa, ela pode, deixando claro que ela pode estar procurando você, claro, sem ter sido encaminhada por um médico. Por exemplo, hoje eu acordei, eu estou um pouco inchada, eu quero fazer uma drenagem, ela pode te ligar, que você vai até a residência dela. Sim, irei. Eu atendo a domicílio. Tem a maca, tudo bonitinho. Que bom, então você já leva tudo para... Já levo tudo, trabalho dentro das normas da biossegurança, jaleco, luva, touca, máscara, tudo higienizado. Entendi, legal. E só tira uma curiosidade, o que você utiliza para você fazer esse movimento de drenagem? Tem algum creme específico ou é só as mãos? Nos primeiros atendimentos, a gente pode fazer com creme e sem creme. Mas os primeiros eu prefiro sem creme, porque não dá para, as primeiras vezes, fazer nem deslizamento na pele, né? Porque ela está muito edemaciada. Então, a gente só vai deslizar lá na frente. Então, realmente, são movimentos bem rítmicos e lentos para a gente conduzir esse inchaço para o lugar correto para ir embora, né? Entendi. Para a eliminação dessas toxinas aí. Ou seja, promover aquele tão falado relaxamento, né? Que é a coisa mais gostosa que tem. Sim. Normalmente, quando a gente faz essas drenagens, ou que seja uma massagem relaxante, a gente sai de lá revigorada e recarregada, né? A gente fala, nossa, recarregar as baterias. É. Coisa boa. Marcimara, olha, foi muito bom ter você aqui, trazer essas informações, porque assim, eu acho que é muito válido você levar esse tipo de informações, orientar as pessoas, a questão de procurar um bom profissional, né, que isso assim, é muito importante, saber essa diferença, porque assim, é uma situação muito complicada, igual você citou, que você já pegou, e eu também. A pessoa procura um profissional que não é especializado naquela área, e isso custa muito caro para ele. Custa caro. Porque, além de ter gasto muito com a cirurgia, ele vai ter que refazer, porque a qualidade vai ficar ruim. Justamente por quê? Por falta de informação. Então, é muito bom a gente levar essas informações para as pessoas terem esclarecimento, e a hora que ela quiser fazer um procedimento desse, ela saber qual que é o profissional, o tipo de profissional que ela tem que procurar. Eu quero até ressaltar uma coisa aqui, que assim... eu acho que o bônus que eu ganho de tudo isso na minha profissão, além dos resultados que eu trago, são as amizades que eu faço. Eu tenho pacientes aí pelo mundo inteiro, Itália, França, Portugal. Eu acho que tem alguém aí me ouvindo. E assim, a gente cria uma amizade. Eu não tiro nenhum contato das minhas pacientes. Sempre elas me mandam bom dia. Então, assim, a gente cria aquele laço. Vínculo, né? A gente cria um vínculo muito gostoso. A gente recebe muita energia boa. E, assim, o que eu posso levar de melhor para aquele momento, naquele atendimento, eu faço. Porque, realmente, eu faço com carinho, com amor, dedicação. E assim, a gente tem estudado bastante para que a gente faça assim, um trabalho realmente de qualidade, sabe? Nós estamos em 4... atualmente, estudando, levando casos de uma para outra. Para quê? Para a gente ser cada dia melhor. Eu que agradeço, realmente, por você ter me convidado. Juro que eu estava nervosa, mas, normal, assim, correu tudo bem. E eu estou muito satisfeita de falar um pouco do meu trabalho, da massoterapia, o que ela traz... tantos benefícios que traz aí para as pessoas, que muitas pessoas nem conhecem. O que é uma massagem? Outra coisa também que a gente esqueceu de dizer, assim, você é massagista? Aí já pensa para o lado negativo, não é, Fabiana? Sim. Eu creio que Infelizmente a gente passa por isso. Isso. E aí a gente põe o nosso lado profissional e a pessoa vê que realmente não tem nada a ver. A drenagem, ela é divisor de águas na vida de qualquer pessoa. Você recebe uma drenagem, pronto, você está renovado. Foi até muito bem colocada essa situação, que eu acho que é um ponto importantíssimo. Como existem outros profissionais também, que não deixam de ser profissional, que trabalham com massagem tântrica. Então, assim,
tem que saber muito diferenciar isso. Sim. Né? Porque são objetivos completamente diferentes, situações completamente também diferentes. É, mas a gente sai pela tangente. Tem que saber. Mas que bom, mais uma vez, obrigada por ter aceito, por estar aqui conosco. Se você quiser passar seu contato para as pessoas, caso precise entrar em contato com você, certo, pode ficar à vontade. Então, pode... meu número é 62-984260368. Quem quiser me seguir no Facebook é Marcimar Araújo. No Instagram é Marcimar Massoterapeuta. Tá? Estou à disposição, pode mandar direct. Tiver dúvidas, estou à disposição. Que bom, coisa boa. Muito obrigada. Nada, eu que agradeço. E o nosso programa vai chegando aqui ao final. E eu já quero deixar aqui com vocês para a próxima quinta-feira agora. O nosso próximo convidado vai ser o Dr. Demétrio, que é o fonoaudiólogo, juntamente com a participação dos meus amigos Nerildo e Nerivan. Eles vão estar aqui conosco na quinta-feira, às 18h30. Então, não percam. Muito obrigada. Um beijo no coração de vocês e fiquem com Deus. Beijo, muito obrigada também.